assim, pra parar aqui. Pra parar aqui. Pra parar. Pra parar. Mas terminou. Vai acender as luzes. Cadê a luz? Cadê a luz? Meu Deus. Cadê o Peter? Eu fiquei emocionado com a mensagem que essa pastora aí se passando de muitas pessoas. Uma família. Depende, cara. Hoje o casal está brigando, não sei a causa, mas quantos casais não estão brigando nesta hora? Quantas crianças não estão cheirando droga por aí? Quando eu fui ver, vi um quadro que dois meninos assaltando. Para. O menino cheirando cola. O outro casal está se perdendo.